Gente, olha isso, gente. Inventaram alguma coisa pra entreter a gente que eu achei de bom tamanho, porque ficar naquele quarto não tá dando certo, cara. Só tô apavorada. Só gente jovem no hotel, como vocês podem perceber. Ó, Tideia, lembrando de você, aqui no Malecón, em Cuba. Ó. Oh. Ó. Oh. Eu também, no saguão. Tem nada pronto. Olha que bonita! Mas eu não sabia que isso tinha um cobra pra mim. Medo que elas pisem muito forte e o hotel caia, na verdade. Que bonito. Me empresta um pouco de gel. Não, é porque tá um chororô aqui, ó. Veja bem. E eu tô, eu juro. Nossa, meia hora. Meia hora de embaraçando. Juro. Cara, não dá. E não dá. Ah, não. Agora vem vender. Vamos sair fora, vamos. Não, vai vir vender. Não, mas olha lá, ó, CDs, ó. Vamos filmar. Com ele. Ixi. Não, não quero ficar amiga do Maná. Maná. Tem jantar nesse carro, nesse hotel? Quanto será que custa? Não, pior que pagar em cook deve ser aquela comida deliciosa. É. Nossa, tá vindo o mar. É o ciclone. Jesus Cristo é o Senhor.